Meu Deus do céu, 9h23, Cíntia. Cíntia, acorda, 9h23, Cíntia. Cadê minha calça, gente? Cíntia, 9h24, Cíntia, cadê minha calça, Cíntia? Acorda, Cíntia. Que é? Que foi? 9h24, vamos perder o café da manhã. Ah, meu, me acordar pra isso. Te acordar pra isso? Você lembra quando a gente saiu de viagem que a gente combinou? Economizar o lema da nossa viagem. Tomar café do hotel faz parte da economia, tá bom? Tem que descer lá hoje, pagamos R$200 na diária. E socar tudo que tiver lá. É pão francês, integral, mamão, melão, banana, tudo, leite, suco, tem, margarina, até margarina. Tem que socar no estômago tudo pra economizar e fazer valer a viagem, tá? Cara, eu não acredito que eu tô ouvindo isso. Eu que não acredito que vamos ter que pagar o almoço meio-dia porque a madame Cíntia não quer descer pra tomar café da manhã agora. 9h20, 9h26, Cíntia, bota seu vestido, Cíntia. Ah, não. Eu não vou, não. Pode ir você, vai. Vai lá, eu não vou, não. Nada disso. Você vai, pode botar esse vestido, bota tchuk-tchuk no cabelo, vai descer agora. É tic-tac. Tchuk-tchuk, tic-tac, bota um boneco que é igual o Simba, seu cabelo armado, vai, mas vai descer agora. Você tem que entender, Cíntia, que o horário do café da manhã é que dita o ritmo das férias. Ele que manda na nossa vida. Se o café da manhã fosse das 4 às 5, a gente ia acordar 4h30 pra tomar café da manhã. E outra, se a gente tomar café da manhã agora, a gente ganha tempo. Porque vai almoçar só umas 4, 5 da tarde. Aí à noite só come um biscoitinho só pra forrar o estômago pra gente jantar. Só uns biscoitos só. Meu, que mão de vaca que eu casei. Que dia é hoje? Domingo, por quê? Ai, se não me engano, no domingo o café vai um pouquinho até mais tarde. Deixa eu ver então. Alô? Oi, bom dia. Viu? Até que horário serve o café da manhã hoje aqui no hotel? 10h30, ufa. Eu aqui já preocupado aí minha esposa, com medo de perder o horário do café, então tá tranquilo. Tá. Hã? Não, não entendi. Não, ainda não entendi. A gente pagou R$200 diário, o café da manhã não tá incluso? Não, você tá de... O estacionamento já tava incluso, a gente teve que pagar a parte. Agora o café da manhã a gente também tem que pagar a parte, porque também não tá incluso, é isso? Não, tá... Tá, mas quanto que é por pessoa? R$29,90? Mas o que que tem a ver? Tem rodízio de carne no café da manhã ou de comida japonesa? Não precisa mais, não. Não, obrigado. Não, a gente até perdeu a fome aqui já. Tamo sem... Tchau. E agora? Agora a gente vai aproveitar que você tá com sono. Vamos dormir até as 3 da tarde e a gente levanta e vai almoçar alguma coisinha então, tá? Vamos fazer isso. Ah, não. Eu perdi o sono já. Só fechar o olhinho, ficar bem quietinho, uhum, que o sono já volta rapidinho. Fecha o olhinho, fica bem quietinho. Amor. Ah, meu, perdi o sono, tô com fome. Já é meio-dia, falta só mais 3 horinhas pra gente levantar e almoçar, tá? Fica quietinho.